meus pés pisaram Seol, minha mente morreu, angústia me dominou. Já não sou nem mais eu, meus olhos buscam teu rosto. Onde está o meu Deus que ungiu a minha cabeça, me chamou filho meu? Estou no ventre do peixe, o terror me engoliu. No mais profundo dos mares, tua mão me cobriu. Mais que eu fuja de tudo, tu me alcançarás. Tua unção não me deixa, não me deixa nunca. Adorai, eu digo a minha ao meu grito, Abba Pai, que quebra minhas correntes. Mais que eu fuja de tudo, tu me alcançarás. Tua unção não me deixa, não me deixa nunca. Adorai, eu digo a minha, ao meu grito, Abba Pai, que quebra minhas correntes. Todos que estiverem assistindo esse clipe possam neste ano ter um ano novo cheio de paz, de alegria, de prosperidade, muito amor. Eu desejo a todo o nosso Brasil e a toda a minha família. Então...
todos os meus amigos. Quem é aquela lá atrás? Quem é aquela lá atrás? Adriana Dilce. Nazário. Aqui, Dilce.